Boa tarde. Boa tarde. E nós começamos a edição desta segunda-feira, pós-eleições, falando do desejo popular. A população cuiabana, Nayara, diz quais devem ser as prioridades do novo mandato de Manuel Pinheiro na Prefeitura de Cuiabá. Já os analistas políticos, Lúcio, pontuam quais são os desafios do prefeito reeleito e por que ele venceu o pleito com uma diferença de apenas 6 mil votos para Abílio Júnior, do Podemos. Para o analista político, a explicação para Abílio Júnior, do Podemos, ter vencido o primeiro turno e perdido o segundo, foi a mudança no perfil da candidatura. Quando foram para o segundo turno, mudaram um pouco esse perfil. O Abílio Júnior abriu mão de ser contra o partido político, contra o grupo político. Tanto é verdade que ele buscou o Roberto França como aliado, buscou a Gisela como aliado, buscou outros vereadores eleitos como aliados, buscou inclusive o próprio governador do estado como aliado. Portanto, ele quebrou aquele perfil que ele vinha construindo ao longo do primeiro turno. E um outro detalhe, está implícito aí o toma lá da cá. Porque ninguém faz acordo numa campanha eleitoral sem ter a contrapartida. Mas Lorenberg Alves pontua, a diferença no segundo turno foi de apenas 6.094 votos, porque Manuel Pinheiro, do MDB, também mudou o perfil da candidatura. Ele alterou um pouco o jogo político dele. Por exemplo, ele continuou vendendo os seus feitos, continuou vendendo as suas obras, mas ele diminuiu o espaço disso. Ele diminuiu o espaço para quê? Para contra-atacar, para atacar, para revidar. E aí ele perde aquele espaço precioso para vender as suas obras. E ainda continuou posando de vítima. Então, veja, os dois candidatos mudaram a sua tática de campanha em razão da disputa muito forte e muito acirrada. Com a reeleição do prefeito Emanuel Pinheiro, os eleitores citam quais devem ser as prioridades para a Prefeitura de Cuiabá entre 2021 e 2024. Saneamento, habitacional, segurança, tudo que o povo precisa. Saúde também tá precária, né? Porque a saúde pública sempre foi doente, não é novidade, mas agora cada ano que passa está pior. Saúde, né, e a educação. Que seja bem investida essa verba pública que vem para cá, que bem destinada, que a gente sabe que Cuiabá tem uma verba de 3 bilhões e tanto, que não é um montante pequeno para o nosso desenvolvimento, e que a gente sabe que dá para fazer muito mais. Ele trabalhar, né? Tudo que ele prometeu, ele cumprir, né? Vamos esperar, né? O prefeito eleito em Cuiabá, Emanuel Pinheiro, tem alguns desafios. O primeiro deles é recompor a base aliada na Câmara de Vereadores. O Emanuel Pinheiro, como prefeito para um segundo mandato, ele terá que voltar a construir a sua base dentro da Câmara de Vereadores, porque 15 votos não dá a ele a tranquilidade e a segurança o bastante para tocar a sua administração. Porque 15 votos é muito menor do que 25 votos. Portanto, tem 10 votos contrário. E muitas das vezes, esses vereadores não participam de todas as sessões. Portanto, ele vai precisar de um número muito maior para conduzir com tranquilidade a sua administração. Outro desafio para o prefeito reeleito Emanuel Pinheiro são as eleições 2022. O eleitor assinou de novo, revalidou a sua carteira de trabalho por mais 4 anos. Ora, se ele sai candidato em 2022, menos de 2 anos da renovação da sua carteira de trabalho, ele sai para uma nova disputa. É exatamente um tiro no pé, além de um tapa na cara do conjunto do eleitorado, que votou nele, confiando que ele ficaria 4 anos de mandato. E aí é muito arriscado.